É para você ver como é a natureza. Eu tô vendo esse fio aqui. Tô imaginando o que seria isso aqui. Provável que seja a raiz de alguma planta que nasceu lá em cima no telhado aí, ó. Ela nasceu, achou um buraquinho ali e desceu. E essa raiz vai dar aqui no chão aqui. A hora que ela bater no chão, ela vai. Se o homem deixar de interferir, a natureza se renova. Não dá conta de renovar porque o homem destrói tudo. Onde chega ele acaba com tudo, infelizmente.